Fala, nação! Nesse vídeo eu vou trazer para vocês comprando uma oferta, né, gente, que retornou aí na loja, né, que é essa oferta que vem 35 mil vacões, ela custa R$ 81,99 e vem com todos esses itens aí. Temos pet, temos roupas, temos asas, temos decorações, então assim, é bem completa, né, achei que só faltou um cabelinho, né, gente, eu dar uma oferta com cabelinho. Mas enfim, vem nove itens e vou mostrar para vocês todos eles, tá? Com detalhes: 35 mil vacões, né, gente? 350 dimas. Só pra não dizer que não veio, né, gente? E os nove itens aí, ó, tá, gente? Todos eles da Altair, tá? Bem babadeiros, né, gente? Já vou adiantando pra vocês, tá? Então vamos lá, né, gente? Eu amei é, o modelo da roupa achei super lindo gente tem vários detalhezinhos ali em cima ó, várias fitinhas estão vendo ali ó e assim vários é tipo que meio que uns cintos sabe umas paradas bem babadeiras ali na perna eu só não gostei da bota tá gente ela é junto com a calça tá é a calça e a bota juntas tá não é separado e a blusa gente que também já vem com a luva tá então é uma blusa e uma calça que eu tô vestindo aí Tá? E a asa também é do pacote, gente, de oferta aí, tá? Sendo que essa asa, gente, ela tem uma bem parecida aí na loja, só que ela não tem esses detalhes em cima ali, né? Meio acinzentados, meio pretos, né? Que combinam com a roupa, né? Da oferta e tal. Mas ela é bem parecida, né? Com uma asa aí que tem na loja. E assim, a roupa, gente, eu não gosto dessa textura, né? Mas assim, a roupa feminina me agradou muito mesmo com essa textura. A feminina não é uma roupa que eu usaria muito, mas também não vou dizer que é feia, tá? A feminina, gente, eu não consegui tirar o a partezinha de baixo ali, ó. Se forem reparar, tá aparecendo a parte íntima ali, ó. O lado direito ali da boneca, bar da roupa, parte de uma roxinha ali, ó, tá vendo? Eu não consegui tirar, não sei se foi algum bug que eu não tava conseguindo na hora, mas enfim. Aí tem um pet, gente, que é aquele ali, né, que vem na oferta o roxinho, ele tem outras versões aí no jogo, né, mas esse pet que é o que vem aí na oferta, que é o roxinho, né. Tem essa motinha, gente, bem babadeira, né, que vocês podem ficar aí na frente, aí tem a outra, a outra partezinha ali, né. Eu ia falar cadeira, gente. Olha isso, doidinha. A outra partezinha ali para interagir, né? Que é a parte de trás ali que fica sentada assim, gente. Bem babadeira, muito linda, gente. Nossa, tudo na minha carreira. E a moto, gente, eu gostei muito com essa textura, né? Mas eu não sei num lugar escuro como que fica. Porque essas texturas, gente, ficam muito dependendo da cor. Elas ficam muito feias em, em cenas escuras, né? Esse que é o problema. E muitas vezes ficam parecendo que estão enferrujadas quando tá no perfil, sabe? Mas eu amei a roupa feminina, né? Mesmo com essa textura. E a masculina não me agradou muito, mas também não vou dizer que é feia. E a asa é bonitinha. Até que eu gostei da asa, assim. Não sei se eu vou usar muito. E tem esse item aí também, gente, que eu tô interagindo, que é esse babado aí que fica voando, ó, tá? Você fica só aí com babadeira voando, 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 voando eternamente, né, gente? Achei bem babadeira, achei ele bem grande. Inclusive, não achei que seria tão grande, né? Mas é isso, vou ficando por aqui. Espero que tenham gostado do vídeo. Se inscrevam no canal, deixem um like, comentem e fui!